Olá, gente! Tudo bem? Hoje eu quero falar com você que há tanto tempo quer transformar o seu sorriso, melhorar sua qualidade de vida, mas dificuldades te afastaram deste sonho, não é? O mês de abril, gente, vai ser o mês para a gente virar esse jogo. Toda a família Oral Sim vai encontrar junto com você um formato de tratamento que atende às suas necessidades. Afinal, são 15 anos de história, são 15 anos se dedicando à sua felicidade, são 15 anos se dedicando à transformação de autoestima através dos implantes dentários. Mas eu preciso que você dê o primeiro passo. Pegue seu telefone e agende uma avaliação. Venha conversar comigo, eu preciso entender o porquê você ainda não realizou esse tratamento tão transformador. Venha sorrir de novo, venha para Oral Sim.